Você vai conhecer agora uma escola em Minas Gerais especializada no treinamento de cães pastores. Para muitos criadores, o animal, além de ser um bom funcionário, é também um grande amigo. Ao som do apito, o rebanho é conduzido. Nilcimar nem precisa se mexer. O trabalho pesado de arrebanhamento é feito por uma outra profissional. Uma profissional formada nesta escola no Triângulo Mineiro. É a Sara, que foi treinada para o trabalho no campo. Não é qualquer cachorro que pode ser adestrado, né? Geralmente a gente tem as raças específicas para trabalho e entre elas a mais completa e a preferencial é o Border Collie. O centro de treinamento recebe cães bem novinhos e o adestramento é progressivo. Primeiro o cachorro é colocado com o rebanho manso em um espaço pequeno e quando começa a evoluir, a área é ampliada. Aos poucos, ele começa a responder aos comandos, que podem ser com apitos ou palavras. Seu olhar fixo e forte, a arma do cão pastoreiro para controlar o rebanho. A gente costuma dizer que os comandos são os apelidos dos movimentos dos cães. Então a gente simplesmente apelida os movimentos que eles fazem naturalmente. O tempo de adestramento varia de acordo com o animal. Em média, de 6 meses a 1 ano e meio. Aqui em Minas Gerais, assim como em Goiás e Mato Grosso, a principal utilização é para a pecuária. Um único cachorro consegue controlar uma boiada com até 100 cabeças de gado. Uma economia e tanto para o pecuarista. A diária de um funcionário hoje não é barata. Eu não tenho que pagar a diária do cão. Além dele ser meu amigo, ele é meu funcionário. Além de garantir redução de mão de obra, o profissional não machuca o rebanho. Eles tentam levar, a gente fala, empurrando no olho, mostrando que o cão manda na situação. E o cão é um predador e o boi vem a ter medo do cão. Ele não morde. Nunca tivemos problema com animal machucado. Depois de ter os cães, melhorou muito, muito mesmo. Um cachorro treinado para pastorear o rebanho pode valer até R$ 7 mil.